bitch. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, pega o balão. Dá pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Eu ligando o carro de manhã. Vamos lá. Eu vou continuar pobre em 2022? Vou mostrar pra vocês como fazer uma guitarra elétrica em casa, caseira. E é só ligar na tomada. Vou ligar aqui na tomada agora. Vou passar um som pra vocês logo pra vocês verem. Liguei na tomada e vou passar um som para vocês agora, mais ou menos assim, ó. A partir de que é obtida a energia eólica? Tá bom! Do azeite. Eu tô dizendo do quê? Do azeite. Repita. Do azeite. Do azeite. A energia do petróleo! Pai, a Ju falou pra mim almoçar lá, só que ela falou que eu tenho que levar um quilo de alguma coisa. Como que leva lá que só tem ovo? Então, não vou levar ovo? Não vou, vou inventar alguma coisa pra ela. Deixa eu mandar um áudio aqui pra ela. Melhor falar que não vou, né? Claro. Porque chegar lá com... Mas não vai. Com ovo. Ai, o celular tá com o carregador estranho aqui. Vou mandar um áudio pra Ju. Ô, Ju, então, eu agradeço o convite de verdade, mas não vai dar pra ir, sabe? Ai, tem que ficar aqui com meu pai, várias coisas acontecendo, estourou a hemorroida dele e a gente tá, assim, não sei. Você tá louca? Que eu tô com o zóio de porco bom, o bufante bufando, não vem, pai, não. Pai, eu tô mandando um áudio. Qual que é? Eu tô, ô, louco. Eu tô mandando... Tá falando que o meu zóio de porco tá estourado. Pai, eu tô mandando no áudio. Aqui, ó. Se não falar que é zoeira. Buzinar ou gritar? Porque o interfone não. Porque o interfone. Que vocês querem que eu faça? Buzina ou grita? Vou gritar então, né? Ei, filho?
eso, mira eso. ¡Ah, lo le dio! ¡Le dio! Movimento, dólar, cuesta, já. Oye, baby, tengo un problema. Olvidé la cartera. No mames. No la tengo. Fue lo primero que te dije. No la tengo. ¿No tienes nada? No. No manches. ¿Qué hago? No, pues vamos a correr. No. Sí, vámonos. Vámonos. ¿Y esto? Pues ahí déjalo. Sí, a la una. A las dos. Y a las tres. No, se está loca. Rapaziada, escuta o cheiro. Luiz, pra mim tá cortando teu queixo. Será que se você mexer no celular de uma maneira que ele fique menos inclinado, não facilita? Sério. E aí você vai um pouco mais pra trás? Tenta uma cadeira pra trás. Tá tudo bem? Não, tudo bem. Foi aqui que pediu uma praia. Letre pra mim agora. Online. Online. O. L. A. N. Ele começou com O, não foi? É, o burro agora é o Jeg que tá digitando lá atrás agora. Eu não posso culpar ele. A. A. Olha aqui, meu filho. Bora! S. S. N. M. De navio. I. I. Agora leia. Olá, Nasdi. Olá, Nasdi. Eu nunca vi essa palavra na minha vida. Eu nunca vi essa palavra na minha vida. Olá, Nasdi. Leia, leia você mesmo, vá. Olá. Ah, bota isso na boca. Quanto é 2 ovos mais 100 ovos? Quanto é 100 mais 2? 102 ovos. 102 o quê? 102 ovos. Não! Ei! Apaga essa peça aí! Apaga essa bomba aí! Não, ei, peraí! Pode apagar! Apaga, apaga! Não, é 102 ovos, é? Ai, te lascou! Não, de calma! Apaga essa bomba aí! No.
Manoela, a mãe manda você lavar direito. Nossa, mas tudo que eu faço, tudo que você ajuda, nossa. Mas não tem nada, Manoel. É pra você lavar direito isso daí. Ah, mas não tem nada. Vai, Manoela, anda logo. Vai, Manoel, sabe que você me falou de quebrar a tua cara, hein? Eu vou quebrar a sua cara. Ô, Manoel, eu quero tudo que tem dentro dessa casa limpa, hein? Tudo. Tudo eu quero lavado, ensaboado. E você, Manoel, vai lavar seus tênis. Vai lavar seus tênis, Manoel. Ah, que é isso, gente? Pelo amor de Deus. Eu tenho que fazer tudo nessa casa. Eu tenho que lavar roupa, lavar louça, limpar a casa. Eu tô trabalhando pra fora, tá cheio também. Vai, começa a limpar esse quintal, Manoel. Mãe, vem ver o que ela fez. O que ela tá fazendo, Manoel? Vai limpar essa casa. Ela tá esfregando tudo. O que foi? Ai, misericórdia! Manoel, o que você tá fazendo? Senhor da glória, Manoel, desliga essa água. Ai, Jesus, meu Deus. Sai, não, não é pra lá. Chama o boi. Chama o boi. Papai. Tá calor na casa Freitas, tem ventilador. Olha a potência do bicho. Ih,